A terra está quente. O ar alaranjado, empoeirado pelas cinzas que continuam a cair na freguesia de Vilarinho, há zonas onde nada restou. Por momentos, até a esperança foi abalada pelos ventos. Eu abri a porta de casa e estava Vilarinho, zona industrial das Talhadas. Foi horrível. Tentei comunicar com os meus pais, que são do lugar do Seixo. Já ninguém entrava nem saía. E a minha irmã disse mesmo, nós vamos deixar os pais morrerem. A família ficou a salvo, graças ao trabalho de entreajuda da vizinhança. Mas arderam carros, casas e barracões e morreram dezenas de animais na aldeia de Seixo. Na aldeia, durante o incêndio, não houve nenhum meio que conseguisse ajudar, foram só mesmo as pessoas de lá entregues à sorte. E graças a Deus sobreviveram todos e estão todos bem. O fogo de Severo do Voga veio à boleia de rajadas secas que continuam a ameaçar a população com mais horas difíceis. Aproxima-se mais uma madrugada de agonia e a última ainda está bem presente na memória. É duro. Acordei e estava tudo cheio de nevoeiro, de fumo à volta da minha casa. Teve medo? Eu tive. Até à meia-noite, 2 horas da manhã, 3 horas. Foi terrível. Fogo posto, falta de manutenção dos terrenos ou simplesmente uma múltipla conjugação de fatores. O que é certo é que Severo do Voga ardeu e continua a arder. E as chamas já ceifaram vidas e reduziram num ápice a cinzas os bens de toda uma comunidade.